Tem gente que te admira em silêncio e você talvez nunca saiba. Alguém olha para você e pensa: que coragem, que paz, que jeito bonito de viver. Nem toda admiração vem do sucesso, do dinheiro ou dos aplausos. Muitas vezes ela nasce do seu caráter, da sua fé, da sua forma de continuar mesmo cansado. Deus vê quem você está se tornando quando ninguém está olhando. E enquanto alguns aplaudem em público, outros te aplaudem em silêncio, de forma sincera, verdadeira. Então não se diminua, continue sendo quem Deus te chamou para ser, porque sua vida pode estar inspirando pessoas sem você nem perceber.